Ser de Luz, tudo bem aí? Tô aqui para mais um podcast do Zé, o Pode Zé E gente, não tô me aguentando, meu irmão, fala sério Deixa eu te falar, eu tô com uma convidada muito especial Na verdade, essa convidada é muito especial porque é minha amiga querida, tá? Mas, eita serzinho de luz, né? É, vibrante, poderoso, pensei um nome aqui, mas não posso falar, né? O ser de luz maravilhoso, incrível. Queridos, tô aqui com a minha amiga Paula Pires. A Paula é uma super conhecida, uma das referências de astrologia no Brasil, mas mais do que isso, ela é uma terapeuta holística, assim, sensacional. E para quem tá imaginando, a Paula Pires é a Paula Pires, é essa Paula Pires mesmo, entendeu? A mulher é muito porreta. E, gente, quando a gente fala de astrologia e fala dos maiores canais de televisão do Brasil, a gente fala de quem? A gente fala da Paula Pires. Eu não sei porque as pessoas só ficam é, chamando essa mulher para participar dos programas de TV e vocês vão conhecer um pouquinho mais dela. Ei, meu Deus do céu. Oi. Oi. Gente, que pelo saudade. Convite. Que saudade. Gratidão dessa pelo mulher. convite, meu amor. Ah, prazer estar tá aqui, viu? nós não vamos contar para ninguém que tem quatro anos que a gente não se vê. ah, mas a conexão está sempre feita, né? a conexão foi feita em 2012, 2012. quando a gente se conheceu e eu fiz o um curso com você de coaching, né? que eu trabalho com coaching ainda, eu ainda Sim. coloco o coaching junto com a astrologia, faço coaching astrológico, coloco o coaching junto com alquimia, com florais. ter feito o curso com você foi fundamental tanto na minha vida pessoal, para seguir como pessoa, porque trouxe um lado tubarão, para quem não sabe o que é tubarão, um lado mais prático, um lado mais objetivo, um lado mais vamos lá onde isso quer chegar. Falei certo é isso Falou. mesmo, tá? E isso foi muito bom para mim e isso me ajuda muito a conduzir minhas consultas. Eu aprendi muito com você, então eu me sinto muito grata. Mesmo que a gente fique cinco anos sem se ver, quando você me chamar para outra coisa, eu também vou ter que vir porque eu sou uma pessoa muito grata a você, tá? Ah, lindo! Sempre serei. Você fez diferença na minha vida. Gratidão, então. gratidão. Paula, até a gente ter referência, ter uma história e teus números são extraordinários, né? YouTube, mais ou menos 70 milhões de visualizações. Jesus amado, 70 milhões. Mais de 600 mil inscritos. O Instagram com mais de 700 mil pessoas. É uma história. E essa pegada que você tem de estar tá presente nas mídias, né, nos maiores canais de TV. Conta para mim um pouquinho como é que foi o começo dessa trajetória. Um pouquinho da Paula profissional. A Paula criança, a Paula adolescente a Paula jovem e a Paula adulta, a Paula de hoje. Assim, uma, uma caminhada, uma projeção da tua vida profissional, mesmo conectando com a criança sua. Você já via alguma coisa disso como ela? <risos> <risos> lindo, muito lindo. <laughs> Tentar ser bem objetiva. Eu sempre tive interesse... Por compreender a vida de uma maneira mais profunda. Então, desde criança, sete anos de idade, eu ia dormir perguntando por que estou aqui, quem criou Deus, se Deus criou, mas Deus foi criado por quem. Então, perguntas um pouco absurdas para uma criança. E sempre questionando muitas coisas, e isso foi me fazendo. Estudar de tudo um pouco, astrologia, filosofia. A primeira faculdade que eu tive interesse em fazer e cheguei a fazer um pouco foi filosofia. Então eu sempre tive muito interesse em ir além. E isso acabou me levando não só para astrologia, para o coaching, para os estudos mais profundos da vida. Eu tenho duas pós-graduações em medicina chinesa, né? Então eu sou pós-graduada em acupuntura e também em farmacologia e clínica chinesa. Então eu sempre tive uma visão. Holística, ou seja, sempre quis enxergar como um todo. Para quem não sabe, você com certeza sabe, mas para quem não sabe, a palavra holística vem de olhos, do grego, que significa ver como um todo. Então, sempre para mim, ver só uma coisa sempre foi muito limitado, porque eu achava que se eu estava vendo uma coisa só, estava faltando todo o resto. Então, isso gerou em mim esse interesse em unir dentro de um atendimento diversas técnicas. por isso que eu junto astrologia, com coaching, com terapia floral, com alquimia, com medicina chinesa, porque eu acredito que o ser humano ele é algo complexo. você entender um ser humano e você conseguir ajudar um ser humano num processo de autotransformação, que é o que eu faço no meu trabalho é ajudando pessoas a se conhecerem, que é o que a astrologia traz, mas eu não paro por aí. Porque eu gosto de trabalhar com astrologia aliada à parte da alquimia. Que hoje a gente chama de terapia holística. Mas que, na verdade, é essa visão do Olos. E entender que, de repente, eu passei um floral para uma pessoa. Ela não melhorou com aquilo? Calma aí, eu tenho uma outra carta na manga. Porque eu também sou formada em medicina chinesa. Então, eu vou tentar uma outra coisa com você. Eu digo, por exemplo, a medicina chinesa é o tijolinho que faltava na minha construção alquímica. Porque existem casos que de repente a pessoa não vai melhorar com floral. E aí eu tenho uma outra ferramenta na manga para usar. Então, dentro desse processo todo, uniu-se um lado artístico. Tá? Eu sempre quis ser... Alguma coisa relacionada a artes. Eu sou poeta desde criança, então ainda junto essa história toda. Escutou, é, eu, sou poeta, né? eu sou poeta desde criança, sou formada em letras, na USP, em português e francês. Amo literatura, amo me comunicar, fiz teatro. Então eu sempre tive, já fui cantora, fiz aula de canto. Então eu acho que juntou esse interesse pelo mais profundo com um desejo de colocar-me no mundo e isso me tornou uma comunicadora dessa área porque eu gosto das duas coisas né do colocar para fora e ao mesmo tempo de estudar aí dá para estudar e passar o conhecimento no YouTube já tem dois mil vídeos meus ó, postados então Uau. foi aí que eu acho que surgiu a coisa da comunicação que eu acho que é algo que eu gosto muito acho não tenho certeza eu gosto de me comunicar tenho prazer real em me comunicar acho que a comunicação é um veículo muito poderoso para gerar transformação, você é prova disso, né? <laughs> Para a gente ajudar as pessoas a enxergarem, a cair em algumas fichas. Então, eu tenho muito prazer é, de ter esse canal do YouTube. Para você ter uma ideia, tem um vídeo meu lá que o título dele é Como esquecer um amor. Como esquecer um amor. Uau. Esse vídeo já tem, acho que mais de meio milhão de visualizações, se não me engano. A última vez que eu vi, que eu não fico acompanhando sempre. Mas esse vídeo, para você ter uma ideia, tem pessoas, se vocês forem ver lá nos comentários, que escreveu, eu ia me matar nessa noite. Eu sim, vi sim. o seu vídeo três vezes. Porque eu, eu senti que ele ia me tirar daquele ponto. Mais de uma pessoa comentando isso. Então, essa coisa de você poder ajudar o outro. Sem saber quem e sem querer nada em troca porque meu canal do YouTube eu não cobro nada tá ali né as pessoas estão ali podem ter aquele conhecimento então só de saber que com a minha palavra com meu conhecimento com aquilo que eu estou estudando e estou aprendendo eu posso ajudar uma outra pessoa isso me dá um prazer incrível prazer egoísta de fazer o outro feliz <laughs> nossa eu curti isso. prazer Egoísta de fazer o outro feliz. Eu dei até uma bugada aqui, gostei disso. É, porque é um prazer, né? Eu, eu tenho muito prazer quando eu volto, por exemplo, eu atendo uma pessoa no primeiro atendimento. Aí eu faço uma pastral da pessoa e falo: oh, você tem tendência a isso, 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 aquilo. Tendência por quê? Porque eu não acredito em astrologia de forma fatalista. Respeito é que é quem acredita, mas eu, particularmente, não acredito. Eu acredito que ela fala de tendências e, com base nessas tendências, a pessoa vai lidar com aquilo com o livre arbítrio dela. Até por isso que eu sou coach, né? Então, ou seja, eu gosto de assumir o leme da coisa, né? Porque se a gente não pode assumir o leme da coisa, então para que a gente vai fazer coaching? Porque não vai servir para nada, né? Porque no final vai acontecer o que tem que acontecer, então o que a gente se esforçar tanto, né? Se mexer. Então eu, eu acredito muito no nosso papel na transformação. Tanto de quem está me procurando, porque quer a transformação. Porque se a pessoa não quiser a transformação, não adianta eu ter mil ferramentas que eu não vou conseguir ajudar em nada. Acho que você já deve ter reparado isso. Né? Se a pessoa não quer efetivar mudanças e se transformar, ela vai passar uma vez com você, duas e vai sumir. Sim. E comigo é bem isso. Então, assim, ou a pessoa quer ali se transformar ou não. Então, quando a pessoa chega para mim, eu faço uma pastral, trago essas tendências, ou seja, eu não vou falar nada fatalista. E aí, a gente vai ver o que bateu e o que não bateu. Poxa, Paula, bateu isso aqui. Estou incomodadíssima com isso. Você tocou no ponto X na minha vida. Estou presa nesse ponto. Quando eu viro, quando eu vejo, tá sempre ali aquela coisa. Aquele padrão, aquela crença negativa, aquela dúvida, seja lá o que for, porque cada um tem a sombra dele, né? E cada um já tem consciência de alguma sombra, porque às vezes tem sombra que a pessoa no começo ela não sabe. E aí, conforme você vai tirando algumas sombras da frente, vão surgindo mais outras. Fala, Ai, nossa, agora que eu vi que eu também sou desse jeito. Né? <laughs> e às vezes tem é aquela que está incomodando mais. Então, a astrologia ela ajuda muito. Eu digo que a astrologia, ela, quando você faz o mapa, é como se fosse um exame mesmo, porque. Você olha ali um monte de coisa e você consegue ver o que está atuando ou não. Conversando com a pessoa, você consegue ter um, digamos assim, um diagnóstico do que está funcionando ali, o que está atuando, e a pessoa não está conseguindo se livrar. E aí, para mim, eu não gosto de só parar nisso, que seria uma mapa O meu tesão mesmo é falar: e aí, o que, que a gente vai fazer? Tipo assim, a pessoa vai olhar e fala assim: nossa, Paula, bateu tanto meu mapa, nossa, você me descreveu. Eu fiz 10 anos de terapia, mas ao mesmo tempo, nossa, você conseguiu descrever assim tipo, em uma hora no mapa, o que eu sou. Aí eu falei, nossa, grande coisa, porque você já até sabe tudo que eu falei, né? Então, e assim. Agora? É, exato. A minha palavra é essa coisa. E agora? O que, que a pessoa vai fazer com a informação do mapa astral? Porque muitas vezes você traz uma coisa que a pessoa já sabe. Afinal de contas, às vezes a pessoa chega para mim, ela tem 50 anos. Ela já convive com a vibração daquele mapa desde que ela nasceu. Então não vou ser eu que vou chegar lá com uma astróloga maravilhosa e dizer: olha, você é isso, isso, aquilo. E a pessoa, nossa, é só isso mesmo. Nossa, eu nem imaginava. Muita coisa você vai falar. A pessoa já sabe. E a pessoa vai falar: nossa, como você sabe? Como você acertou? Então a, a grande pegada que me interessa na astrologia é. Partir do autoconhecimento para a autotransformação. Que aí eu vou atuar com o coaching, vou atuar com a terapia holística, vou atuar com os florais, vou atuar com a medicina chinesa, com as ferramentas que eu trabalho. Que legal. E quando foi o grande boom assim, que você sentiu? Estou no caminho certo, isso é um boom. E o outro de ser reconhecida, de ser notada, de ter mais reputação. De ser chamada para as televisões, por exemplo, porque tem milhares e milhares e milhares de astrólogas. E assim, a galera só te chama. Como é que é isso? Como é que esse poder, como é que é a construção dessa reputação? Como é que aconteceu isso? Como que, que você vê isso na sua vida? Olha, primeiro ponto. Como que eu reconheci que essa era a minha missão? Acontecem algumas coincidências. Que começam a te puxar, e se você sabe ver, ler essas coincidências, esses símbolos, essas pequenas coisinhas que acontecem, né? Como se não fosse nada, você começa a falar assim: nossa, tá tudo me puxando para esse lado. Então foi por aí. Muitas coisas foram acontecendo. Eu já estudava essa área da alquimia desde os 19, 18 anos. Tá. E astrologia eu já amava desde os sete e estudava de forma informal. Porque Uau. eu tinha uma tia, eu tinha uma tia, gerente da Caixa Econômica, que ela já fez até a passagem, que era a louca da astrologia. <laughs> isso, ah, eu tenho 48, então há 47 anos atrás. E ela era geminiana. Geminiano adora, ler tudo, sabe de tudo um pouco, não sei o que. Então ela tinha uma biblioteca de astrologia, isso eu com sete anos. Então, eu lia livros técnicos de astrologia quando eu era criança, livros assim complexos, o que é uma quadratura, o que é não sei que, coisas bem assim Isso. Mas nunca tinha pensado em ser astróloga. Eu lia porque eu amava, e minha avó também amava astrologia. Então, eu cresci rodeada nisso, estudando isso. E como eu sou virginiana, você também é, de uma <laughs> forma muito empírica. Então, por exemplo, quando eu era criança, a gente estava em grupos de amigas. Tinha um outro grupo de amigo no recreio que quando você fala recreio entrega a idade, né? Então, <laughs> e aí eu olhava e falava assim nossa aquela pessoa ali tem jeito de ser de tal signo e aí às vezes uma pessoa que estava do meu lado sabia o signo daquela pessoa que eu não sabia e eu ficava adivinhando os signos e normalmente eu adivinhava aí eu falava se eu estou adivinhando é porque tem características que eu estou conseguindo sentir ali naquela pessoa porque senão como eu estaria adivinhando Sim. Então, ali começou a me dar, digamos assim. Então, a vida foi me dando provas de que a astrologia tem algo de empírico. Que não era só uma coisa de livro, que não era só uma coisa esotérica. E eu nem me considero uma pessoa esotérica ou mística. Eu sou muito mais pra pragmática mesmo. Eu sou muito empírica. E aí, quando que eu falei, eu quero ser uma astróloga? Eu realmente quero trabalhar com isso? Quando eu juntei com a alquimia. Porque aí, quando eu comecei a ter ferramentas para ajudar alguém. Com a astrologia e não só falar do autoconhecimento, aí ligou. Porque só a astrologia eu não teria interesse. eu, mas eu Só amo. diagnóstico, né? É, eu amo a astrologia e sempre amei, desde criança. E a astrologia a gente pode só entender como eu, um diagnóstico, é, uma percepção. Eu, exato. Eu só é, não digo diagnóstico, mas uma forma de autoconhecimento que pode te dar uh, uma visão do que você é. Tá? O diagnóstico é bem técnico. Uma, é, uma é, percepção até, é uma percepção provável de ser. Si exatamente, mesmo, né? do que você pode ser. Então, assim, quando eu vi que eu podia não só trabalhar com astrologia ligada ao autoconhecimento, mas que eu poderia juntar com a autotransformação e, assim, realizar o prazer egoísta de fazer o outro feliz, aí juntou, <laughs> aí eu soube a minha missão. Então, foi quando eu juntei com a alquimia. E a alquimia engloba muita coisa. Hoje em dia, quando a gente fala alquimia, nossa, o que é, que é alquimia? piolística, tá? Para ficar mais fácil de entender. Mas o que, que é um alquimista? Alquimista é uma pessoa que ajuda o outro com diversas ferramentas a se tornar o seu melhor potencial. Transformar o chumbo em ouro. Então, quando falar ah, é transformar chumbo em ouro. Metáfora. Não é pegar esse elefante aqui dourado e vamos fazer ele virar de diamante, tá? Não é isso. Embora se fale só nesse aspecto muito mas é uma metáfora. muito física, exatamente então existe uma memória uma... então existe uma metáfora aí e existe também a questão da pedra filosofal o que é a pedra filosofal o que, é que você acha que é a pedra filosofal ah, diante de tu eu ferrou né? Fala aí pra nós, a pedra, a pedra a grande a pedra, pedra filosofal, filosofal ela tem um conceito que eu vejo né? outras pessoas podem ter diversas opiniões mas a pedra filosofal é você conseguir buscar aquilo que é a sua maior luz. O ser de luz nem sempre ele tá na luz. Às vezes ele tá vivenciando muito a sombra. Até ele se enxergar como o ser de luz, às vezes não vai adiantar você chamar ele de ser de luz. Você vai falar ser de luz, e você vai assim, é, não nem tanto. <risos> <risos> né? Então o alquimista ele vai estar tá ali ajudando nesse processo de viver a luz. De conseguir enxergar a sombra, não negar a sombra, porque negar a sombra não adianta, pôr a sombra debaixo do tapete, ficar só apontando a sombra do outro. Ah, fulano é isso, que aquilo é isso, que não, não, não. E ele ali cheio de sombra se assim, achando só da luz, né? Então é enxergar a própria sombra para conseguir sim, ser o seu melhor potencial, e conseguir. Essa, e esse ser o melhor da gente, atingir a nossa luz é metaforicamente nossa pedra filosofal. A sua pedra filosofal é atingir o seu melhor, o grau máximo, a sua oitava máxima. Buscar a sua evolução e chegar nessa evolução máxima. Para alguns, até atingir uma iluminação. Que aí vai de cada um. Né? Então, tem pessoas que buscam a iluminação. Hoje em dia, no mundo, acho que poucas pessoas. E Hoje... aí tem muitos conceitos sobre iluminação, sobre evolução. E o alquimista é isso. O alquimista é um ser que vai estar ali ajudando dentro de um processo com diversas ferramentas. Você, por exemplo, é uma pessoa que eu vejo como um alquimista. Porque você ajuda as pessoas a se transformarem no seu melhor potencial. Lógico, aquelas que querem. <laughs> exato. Porque você tem uma limitação. Então, eu vou conseguir ajudar na medida que a pessoa também estiver disposta. Deseja ser ajudada. E fazer as transformações necessárias, às vezes, na vida prática. Então, não adianta você dar um floral, você entrar com fitoterapia, ou mesmo você fazer uma pastral. Tem gente que você faz uma pastral, a pessoa vai depois usar o mapa astral para se justificar dos erros. A pessoa fala assim: ah, não, mas eu sou assim porque meu Mercúrio é retrógrado. Não, mas eu sou frio porque eu tenho Vênus em virgem. A pessoa encontra uma coisa ali. Uma explicação. Exato. E aí vai ficar usando o mapa para se justificar e ficar ali na síndrome de Gabriela. Eu nasci assim, eu cresci assim. Você sempre assim. Aí não dá. Né? Essas é. pessoas correm de mim, normalmente. Porque, como eu não, <laughs> primeiro, eu não sou fatalista. Então eu não vou chegar para a pessoa. Isso não é isso. Talvez. É, a pessoa, seja. Vamos supor, a pessoa marca a consulta comigo. E manda um, escreve no formulário, porque eu pergunto o que ela está procurando. né E ela escreve assim, eu quero saber se eu vou ter sucesso. Eu já respondo antes de, do dia da consulta e falo assim, olha, eu não vou te responder isso de uma forma contundente. Você quer mesmo marcar a consulta? Porque eu não vou entrar nesse mérito de dizer, você vai ter sucesso, você não e vai mesmo ter porque sucesso. Porque todas as pessoas são é, passíveis de ter sucesso dependendo delas. Total. Eu tenho <laughs> ferramentas para tentar ajudar. Mas eu não posso garantir o sucesso. Não. Né? Eu acho que as pessoas têm que desconfiar muito de quem promete tá? a cura ou o sucesso, porque a gente não pode prometer. Tá? Inclusive, eu, quando a pessoa começa o tratamento comigo, eu peço para assinar um termo onde eu falo. Não <laughs> estou prometendo cura. E a gente tem que tomar muito cuidado com essa palavra. Sim. Porque não existe, para mim, tá? cura permanente. Você está o tempo inteiro se curando, se transformando e evitando que se formem novos problemas. É orar e vigiar all the time. Ó, <laughs> oh, orar e vigiar e trabalhar. <laughs> não trabalha não para ver, viu? Exatamente. É. Consegui responder? Consegui a coisa do boom do sucesso. Acho que eu não falei, né? Acho que eu expliquei Vai. bem a coisa de como eu descobri minha missão. Isso. Você entendeu? Foi quando juntou astrologia com foi isso. Isso sou eu. Porque aí eu vi que eu tinha eu porque aí boom. eu vi que eu tinha duas ferramentas que combinavam. Sim. E o coaching também entrou nisso. Sim. Porque o coaching me ajudou muito, e aí eu vou falar do sucesso, tá? E de, de repercussão e tal. Quando eu fiz o curso com você, me ajudou muito no sucesso. Faça ah, um curso com esse homem aí, mesmo vocês não queiram ser coach. Mas só, mesmo que vocês não queiram ser coach, façam o curso com esse homem, porque vai servir para vocês. Tá? Essa é a grande questão. Então, o seu curso, ele me ajudou muito no sucesso. Eu digo, por isso que eu falei, eu não estou sendo puxa-saco, não. Eu tenho muita gratidão por você mesmo. Sempre que você me chamar, eu vou estar aqui, porque você realmente foi uma pessoa que mudou a minha vida. Tá? Você teve esse poder com o seu curso, a nossa amizade, e, e mudou, fez diferença. Por quê? Porque eu tinha todo esse conhecimento, eu estudava muito, eu tinha 70% de águia. <laughs> uh, Para quem não sabe, gente, o que é a águia? São as pessoas criativas e voadoras. Assim, Deus, que lindo! É, exatamente. <laughs> e Tem eu não tudo. tinha eu tinha sete de tubarão quando eu te conheci que é, o seu lado executora é, quase nulo é porque eu gostava muito de estudar aprender e esse lado artístico Porque eu tenho essa alma mesmo de artista é, a Por isso que eu queria ah, cantar é E não é por isso que combinou com ser comunicadora desses assuntos que foi um de unil, <laughs> né mas faltava o tubarão então quando eu fiz o curso com você eu falei gente é. na época eu estava em um programa de tv o diretor já tinha me chamado para ficar fixa no programa de TV ele queria que eu fosse toda segunda-feira e eu falei não não quero aí depois que eu fiz o curso com você eu falei assim gente mas calma aí por que não quero aí eu falei assim eu não quero porque eu quero ter minha liberdade aí eu falei é tipo isso né falou assim, ah, eu não quero assim ter vai que eu fico muito conhecida é, tenho muito eu falei assim, trabalho ah, não não quero aí depois eu pensei depois do curso com você eu falei assim eu tenho objetivos se eu tenho objetivos, as portas que surgem eu não posso fechar. Eu tenho que ir. E foi aí que eu. Quando, depois que eu fiz o curso com você, eu entrei em contato com esse diretor desse programa de TV que eu estava na época. Eu falei assim: olha, não, eu mudei de ideia, eu quero ficar todas. Vou adulta. fazer. Eu vou fazer. E ali, come... ali as fichas começaram a cair como era um programa ao vivo, era um programa na TV Gazeta, ou Mulheres, que é o programa. Acho que de mulheres mais antigo que existe na TV brasileira, que era da Gazeta, agora não é mais com a Cátia Fonseca que ele tá na Band, o diretor também tá na Band com a Cátia. Então eu fiquei quase dois anos fixa nesse programa. Foi ali que começou. Assim, é como se ali o plano tivesse falado: ó. Você estudou pra caramba, você tem duas pós em medicina chinesa, você estuda astrologia desde os sete anos de idade, você já é uma alquimista, porque eu já tinha os cursos de alquimia. E aí, você vai ficar com tudo isso para você, bonitinha, águia. A águia guardadinha em casa, sonhando, viajando. <risos> <risos> então, ali o coaching, nosso coaching foi muito bom para mim. Foi muito bom, porque ele era o que precisava. E aí, eu comecei a frequentar esse programa e super funcionando. Chegou a, O diretor chegou a me deixar quase uma hora ao vivo no programa. Uau! é. Então, então tava dando ibope, hein? Presume-se que sim, né? Então, assim, fluiu bastante e aí eu aprendi muito. Porque quando você faz um programa ao vivo na TV, né, você vai aprendendo. Foram mais de 50 programas gravados ao vivo. E ali eu fui pegando gosto pela coisa. Aí quando eu não estava mais do programa, aí quando eu não estava mais no programa, o que, que eu fiz? Eu abri um canal no YouTube e ali foi. Aí blog, a Instagram. E aí, eu fui na Fátima Bernardes, no encontro, falei sobre essa união, porque eu trabalho o mapa astral da pessoa com floral astrológico, que é um floral específico para o mapa, e também com coaching astrológico. Então, eu junto ferramentas para trabalhar o mapa: florais, coaching e também radiestesia. Então, por exemplo, se eu vejo que tem alguma coisa ali no mapa que está muito pesada, que a pessoa não está conseguindo lidar com aquela sombra. E ela fala isso para mim, eu vou tratar aquilo junto com a pessoa. Que legal. E, e desse programa aí, como é que vieram os outros? Tem mais programa rolando aí. É, aí eu fiquei, eu tinha um sonho de tomar café da manhã com a Ana Maria Braga. Tinha muita vontade. E eu já tinha ido, acho que, umas duas ou três vezes na Ana Maria Braga. Mas não tomar o café com ela, gravar matérias. Né, sobre astrologia e até outros temas de terapia holística e aí finalmente rolou o café da manhã com ela que eu fui no Rio conheci ela então foi uma realização de um sonho muito grande foi muito emocionante para mim eu tinha muita vontade eu acho ela uma tremenda jornalista independente de apresentadora acho que ela é uma pessoa que tem muita bagagem uhum. e para mim foi tipo um um marco tomar esse café da manhã com ela, uma realização de um sonho. Eu lembro que quando me ligaram, falaram assim: ó, oh, é você que vai fazer o café da manhã, fazer a previsão com ela. Café da manhã, eu falei, gente, eu chorava. Jesus! É, eu chorava, foi muito emocionante pra mim. Quando eu fui na Fátima Bernardes, também foi maravilhoso, foi muito bom. Até mesmo porque na Fátima foi ao vivo e eu consegui falar sobre o floral. Eu consegui explicar o que é ver no mapa uma questão e tratar isso. Ou seja, eu consegui falar de alquimia na Globo. <laughs> Que é um assunto super delicado. É, né? muita gente, É, muita gente nem sabia. Depois veio um monte de gente em cima. Nossa, mas como assim trabalhar o um mapa com floral? Isso é viagem, não sei o quê. Então foi muito bom porque. Viagem que funciona, tá, é, né, É, depende. Funciona, depende da pessoa. Aquilo que eu falei, nunca podemos prometer que funciona. Né? Então pode funcionar com alguns. Porque depende do merecimento, da vontade de transformar da pessoa. Quando eu digo merecimento, é o quê? Vamos supor. Dá um exemplo para você. Um exemplo bem prático. A pessoa tem problemas de comunicação. Eu olho lá o mapa dela, Mercúrio é o ácido de comunica da comunicação. Beleza? Ah, realmente, nossa, minha comunicação, eu falo demais, eu julgo todo mundo, eu estou o tempo inteiro criticando, minha comunicação é péssima. Já perdi várias amizades, nossa, eu falo, depois quando eu for ver, já falei, já perdi é. emprego, vivo brigando. Beleza, então o Mercúrio. Que está retrógrado, e às vezes tem outras coisas também. O Mercurio está retrógrado com três quadraturas, duas oposições, ou seja, está zicado. Né? A pessoa poderia ter tudo isso no mapa e não está atuando, mas eu confirmo com a pessoa e a pessoa fala: está atuando e eu não estou conseguindo resolver isso. Eu estou cansado de saber que tem um problema de comunicação. É aquele caso que eu te falei. Eu vou trazer uma informação que não é nova. Eu só estou dizendo onde está. A partir daí a pessoa pode ou se transformar ou usar o mapa para. Curtir, se justificar, ah, eu sou assim. ah, exatamente, eu exatamente. Sou assim. Ah, isso assim, o mapa é assim. Só que comigo a pegada é outra. Então, ah, tem isso? Tá incomodando? Vamos trabalhar. Então, quando eu, por exemplo, dou um floral, tá? Ou trabalho com radiestesia ou com coaching astrológico para lidar com problema de comunicação, se a pessoa, vamos supor, eu tratei e a pessoa continua falando mal de todo mundo. Ela vai, vai, vai adiantar, gente. Desculpa. A gente tem livre-arbítrio. Então. Uma pessoa que trabalha com alquimia, com coaching, seja lá o que for, com qualquer ferramenta para ajudar o outro a ser o seu melhor potencial, voltamos aí ao chumbinho, ouro, à pedra filosofal, essa pessoa tem que ter a consciência que a transformação depende do outro. Né? E às vezes a pessoa ela quer se transformar, mas ela quer que você chegue assim, com a varinha de condão, e tum! Vai! Transformei! É. Resolvi em, uma, em um encontro, em um atendimento. A ou... mágica vai acontecer. Não, não existe isso, gente. Não existe. E foi o que eu falei, desconfiem sempre de tudo que for muito fácil, de tudo que... Qualquer um que falar, vou resolver. A pessoa não tem esse potencial. Ninguém tem o potencial para dizer que vai resolver. Entendeu? A pessoa tem que querer. Gente, o cara <laughs> que foi o cara, o que, que ele falava? Tua fé... Te curou. É aí sou eu lá, não vou curar quando é. não. Então a gente tenta trabalhar. Inclusive essa é. passagem bíblica tem muita gente que não presta atenção, né? É, não sabia. Nossa, tem demais sobre Jesus curador, né? Transferindo para o outro a própria fé, né? Tua fé te curou. Eu acho é muito, muito lindo forte, falar isso porque traz a responsabilidade é, para o outro. Sim, né? você, é, a pura é, é Você tem esse potencial. Outra que eu amo é vós sois deuses, mas morreram como homens. Né? Então, ou seja, vocês não acreditam oh. no potencial que vocês têm, então vocês vão morrer como homem. Então como morre como homem. Mas vocês são deuses. Mas você está querendo acreditar que você é um deus? Você está encarnando o seu potencial de ser um deus? Ou seja, você está assumindo sozinho a função de ser a pedra filosofal, de ser um ser de luz, de fato, Adoro ser, né? ser de, de luz. conseguir ser, né? de não só falar que é, porque todo mundo é bonzinho, né? Todo mundo o é rapaz. lindo, é, todos são lindos, maravilhosos. O mal está sempre no outro, né? O fulano, não sei o quê. Então, por isso que eu digo, é importante ver a sombra, porque se a gente não vê a sombra e não trabalha a sombra, ela fica ali sorrateira. E você achando que isso é o máximo. Só que não. Aceitar a dualidade é a única forma de evoluir. Somos luz, somos sombras. E todo ser humano erra, falha e cai uhum. e levanta. Depende uhum. de cada um de nós. Depende. É impossível sermos pessoas extraordinárias sem aceitar a nossa história. Que erramos e acertamos. Estou curioso para saber. Depois de toda essa ascensão e os programas, aí vieram as pessoas. Como é que foi essa essa pegada de vir pessoas agora conhecidas para procurar o teu atendimento, para você ajudar pessoas muito conhecidas? Olha, eu sinceramente não diferencio, sabe? Pessoas que são globais, de pessoas que são pessoas não conhecidas. Então eu atendo todas as pessoas igual, tá? Todas as pessoas para mim têm o mesmo uh, o mesmo valor, tá? Então atendi muitas pessoas famosas, atendi e fui, lógico, realizei outro sonho, realizei outro sonho maravilhoso que foi ser apresentadora do programa Jornada Astral da Warner Discovery junto com a Angélica com Vitor de Castro, e foi um programa maravilhoso que a gente gravou, foram 12 episódios, e aí eu entrevistei junto com eles Luciano Huck, Xuxa, foram quatro meses de seleção Uau. entre todos os astrólogos aí do Brasil que eles poderiam pegar, foi bem puxado de entrar, tive que fazer vários testes até ser selecionada pela Warner, então foi uma realização incrível, eu tinha esse sonho de, de estar em um programa de astrologia, né, e aí estar nesse programa foi uma coisa tipo incrível e ter feito o mapa astral dessas pessoas, né? Foram muitas pessoas que eu fiz o mapa astral e que foi a Tainar, Roge, várias pessoas assim muito legais que estavam ali e aprendi muito mais, né? Ou seja, o que eu já tinha aprendido lá com ao vivo porque outra coisa foi gravar um programa gigantesco desse, né? De de entretenimento nível Warner, então foi uma coisa incrível passar por testes, entrar, então foi maravilhoso. Mas, em termos de atendimento, o que me dá prazer é quem vai se transformar. Então, por exemplo, se eu atender um global e a pessoa está pouco interessada em se transformar, ela vai usar pouco de mim. É, e é e é aí, muito... se eu atender uma pessoa que não é conhecida, que, e a pessoa se transformar, aquilo me dá um tesão. É, é porque é o um propósito. O meu propósito é esse. É muito bom. Você estar em um programa, você realizar um sonho, tudo isso é o ego, é o status. e a proposta de um alquimista não é o ego status. Isso é bom, mas a gente não pode ficar se identificando muito com o ego. Sim. O ego está aqui, o ego vai o até o final, todo. mas eu não sou isso. A minha muito proposta bom. realmente é ser alquimista. Eu acredito que todo homem que merece ser célebre sabe que não é bom selo. Que veio um e eu já falei isso para uma amiga. Muitas coisas. Muito famosa, muito famosa. Virginiana. Como você. E eu. <laughs> e eu perdi a amizade <laughs> dela. Olha que você me falou? que ela não gostou. Olha. É. Porque ela é muito famosa e ela achou que, sei lá, cara carapuça serviu. <laughs> mas eu acho que assim vem muito ela não conseguiu entender né eu acho que ela não conseguiu entender e eu, eu falei dentro de um contexto até que ela estava reclamando ela estava reclamando dos, das coisas chatas que vem com a celebridade e aí eu falei é eu acredito nessa frase que é uma frase do Fernando Pessoa que eu amo aí ela falou mas melhor é, não ser. tipo assim é como se eu tivesse colocado uma coisa para ela que eu acho que ela ficou assim meu Deus não Será que eu entrei numa roubada? Essa menina tá querendo me avisar. Então, eu acho que tem tomar muito cuidado com o ego quando você é uma autoridade em qualquer coisa. Então, por exemplo, você é uma autoridade, uma referência em coaching, né? em, em, como comunicador também. Eu sendo uma uma das referências em astrologia, tem que tomar muito cuidado com entender que isso é uma passagem, é um momento. Mas eu não sou isso. Né? Eu não sou a ah, Paula Pires. Eu sou uma alma que está aqui com uma missão, um propósito. E esse propósito é tentar ajudar as pessoas que me procuram, sejam elas globais ou não. Então, se a pessoa é famosa, se a pessoa não é famosa, você não faz. E eu consigo, uma coisa que eu gosto muito é não cobrar uma consulta cara. Porque eu gosto de atender é pessoas. É acessível uhum. a mais, eu mais pessoas. Eu prefiro. Tem muita gente que, quando me procura, fala assim: Nossa, quando eu fui entrar no seu site, eu achei que essa consulta ia ser super cara, porque você é famosa, porque você não sei o quê. Aí, quando eu vi, você cobra muito menos do que pessoas que nem são famosas. Então, assim, eu achei isso muito legal. E eu gosto de atender todo acessível. tipo de pessoa. É, então eu atendo gente, desde pessoas de classe D, de classe C, a pessoas de classe A. E muitas vezes eu vejo que as pessoas da classe mais alta. Muitas vezes tem dificuldade de se transformar. Porque o dinheiro muitas vezes acomoda as pessoas. Sim, com certeza. O dinheiro, o ego, a gente tem que tomar muito cuidado. O dinheiro por... diminui um pouco a dor. E o status também, essa coisa de ser autoridade, de ser referência, de ser famoso, tem que tomar muito cuidado. Por isso que tanta gente famosa se desencaminha, vai para um lado que não é legal. Por quê? Porque sobe. Chega no auge, é. E, e cai. sobe a cabeça. A é. pessoa começa a se identificar com aquilo. Eu sou a Paula Pires, eu sou José Roberto, entendeu? E aí, é, e até quem é muito espiritual começa a entrar no ego espiritual. Ai, porque eu sou espiritualizado. Você já viu o pessoal Já. Nossa uh, Senhora, já. aí fica, fica difícil também, de... Mas, Paula, agora, vamos falar um pouquinho de tu. E aí, conta a tua história. e de Você dentro de casa, família, aquela historinha assim, infância. Adolescência, juventude, fase adulta, hoje? Fala aí. Nossa, essa pergunta é bem abrangente, hein? É quase como um livro de autobiografia. <risos> <risos> Agora é, eu tenho que pensar por onde é eu vou começar. Quase... Eu vou Nasci... ter... É quase um assim. É para ser mais é, de cara a cara com Gabi? <risos> <Objetivo>. <risos> <risos> Ou é para tipo assim, ser virginiana detalhista? <laughs> Ah, eu acho que o mix de sair funciona. Uma mistura é. nem tão longe, nem tão longo, <laughs> nem tão detalhado. Eu acredito que é uma, Eu sou uma pessoa que está aqui dentro do propósito. Graças a Deus eu tive a chance de nessa vida encontrar meu propósito, minha missão, de estar vivendo minha missão e me sinto feliz de poder ajudar tantas pessoas que me procuram, que muitas vezes não sabem a missão. E que se encontram totalmente perdidas. E aí, quando a pessoa não sabe o propósito dela, quando ela não sabe a missão dela, ela acaba tendo que viver muito na periferia dos prazeres da vida, do dinheiro, do sexo, da comida, de tudo, do ego. Do carro, da E viagem, fica muito, da roupa. Muito, muito só nisso. Aí vai da minha concepção. Eu acho que a gente não está aqui só pela matéria. Eu acho que a gente tem que honrar a matéria, cuidar desse corpo que nos foi dado, mas existe essa missão maior então eu me sinto muito feliz de ter encontrado a minha de eu consegui unir isso, esse lado artístico comunicador e trazer mensagens diante de tudo que eu estudei de profundidade, a medicina chinesa tem mais de cinco mil anos aí e é uma vida estudando alquimia também, astrologia eu já atendi mais de 15 mil pessoas uau cada pessoa que eu atendo eu aprendo uma coisa nova então, eu me considero é, eu me considero uma pessoa que está aprendendo a ser uma astróloga melhor a cada mapa que eu faço. Eu me considero uma pessoa que está aprendendo a se comunicar melhor a cada podcast e programa na Warner que eu vou. Porque aqui eu estou com você. Se eu tivesse com o Luciano Huck ou com a Angélica, como eu já estive, é uma outra pegada que eu estou aprendendo também. E aí que entra tudo. A conversa que eu tive com a Ana Maria Braga, com a Fátima, com a Angélica, com a Cátia Fonseca, tá tudo. E a gente está sempre aprendendo. Então, eu considero que eu sou uma pessoa que está sempre buscando conhecimento, aprender e dividir isso com o outro. Não ficar só comigo. Mas doar isso para o mundo. Por isso que o meu canal do YouTube tem tantos vídeos, né? mais de dois mil vídeos. E as pessoas me perguntam, tem inteiro: você não quer dar um curso? É muito Puxa, é, Por que você não faz um curso online? Eu não tenho curso online. E, nossa, aí, não não, tem não, tem e aí fica todo mundo, nossa, mas você está de deixando, eu tenho um monte de amigo que trabalha com marketing, mas você está deixando dinheiro na mesa, né? Porque isso já há 10 anos atrás, quando começou aquela coisa da fórmula do lançamento, é. né? E não sei o que. Então já começou a gente, não, mas eu quero lançar você, que não, não, não assim não, não tô estou Então muita gente fala, né, que eu estou deixando dinheiro na mesa de não fazer um curso online. Mas até agora eu sempre senti tanto prazer em doar conhecimento, nos meus, nos meus vídeos, nas minhas lives e tal, que eu ainda não senti que eu tenho uma missão de ficar cobrando pelo conhecimento. Olha. Eu gosto de doar. Se algum dia eu sentir, eu vou fazer. Mas só pelo dinheiro, vou deixar o dinheiro na mesa. <risos> <risos> Nem tudo é dinheiro. Nem tudo é dinheiro. Né? Nem tudo é dinheiro. Algumas coisas você precisa pagar, não tem jeito. É, é o sangue do planeta o dinheiro essa energia monetária, né? A gente Sim. não vai mais caçar e tal, a gente não está plantando, então vai ter que ter dinheiro para comer, né? Para cuidar da saúde, para ter um médico e etc. Então não tem muito jeito. Se você quer se cuidar, né? Muitas vezes você você precisa é, realmente ter essa energia monetária. Quanto mais você ajuda, né? Sim. Por exemplo, você vai no médico. O médico te passa uma suplementação, seja um médico que você pagou ou um médico De que seja do, do SUS, aqui no Brasil, enfim. Se ele te passa uma coisa, uma suplementação que não tem gratuita, você vai ter que pagar. Né? Tem que ter o dinheiro. É, tem que ter o dinheiro. Ou uma alimentação, que você não tem dinheiro para ter aquela alimentação que é passada. Né? Você está se alimentando mal. Então o dinheiro não tem como fugir. Mas uma coisa é você saber o valor do dinheiro e trabalhar, como você disse, correr atrás outra coisa é você virar um escravo do dinheiro. É como o ego? O ego ele serve para alguma coisa? Opa. Né? Ele serve para a gente como alma se sentir uma individualidade. Né? Estou aqui, Paula. Estou aqui, José Roberto. Mas na medida que você começa a achar que você é só isso? E o ego também protege o nosso corpo físico. Sim. É a visão da individualidade e a maior fundamento do ego é proteger o corpo a gente ter vida na terra. E quando a gente protege esse corpo, você é um indivíduo. Sim. Eu sou, eu sou, eu sou. Então o ego é bom, o excesso do ego é trágico. E se identificar só com ele, né? Se quando você só se identifica com ele, quando você não vê que você vai além dele, que é, acho que começa a ser um problema. Porque aí Porque você nós fica Nós não somos um corpo, né? É. Você fica só nisso. Se enxergar como olhos não é fácil, até mesmo porque a sociedade, a civilização, ela foca muito numa coisa ou outra, né? Então, ah, eu, se fica espiritualizado, aí fica o ego espiritual. Aí, se fica material, fica muito material. Então, acho que a gente está sempre buscando conseguir viver no olhos. Quando a gente consegue viver no olhos, ver, ver tudo e ver-se de uma forma um pouco mais integral, mais holística, a gente consegue ser mais feliz, mais pleno porque a gente consegue ajudar, mais as pessoas também, né? E quando a gente fica só numa coisa, seja só no material ou seja só no espiritual, porque se você fica também só no espiritual, alguém vai ter que pagar, vai ter que colher a sua comida. <laughs> alguém. Né? Alguém vai ter que pagar o remédio <laughs> se você ficar. Alguém vai ter, né? Nem que seja o Estado, mas alguém vai ter, né? Que se preocupar. Então, eu acho que é o todo, enxergar o todo. Por isso que me interessa muito essa coisa de viver como um todo. Porque você não é uma coisa só, né? A gente é muito amplo, como eu falei, muito complexo. O ser humano é complexo. Ser humano é complexo. Maravilhoso e complexo. É. Uma memória da tua infância, vai? Sete anos, oito, seis? Uma memória, qualquer coisa. Brincando, correndo, bicicleta, ganhou um presente, viajou, brigou na escola, o irmão, a irmã. Olha, uma memória bonita que eu tenho da minha infância, eu nasci no Guarujá. E morei no Guarujá até os 19 anos. Ah. E no Guarujá naquela época tinha uns estandes gigantes que eles montavam na praia, sabe? Não sei se você chegou. Você não é daqui de São Paulo, né? Você não é do estado de São Paulo. Guarujá é, é. é uma Guarujá é uma cidade de praia, Sim. uma hora de São Paulo. Para quem não conhece, é. exato, que A praia. tinha muitas, uh, como é que se fala, ações de marketing pesadas, assim. então estandes, que até show que, é ter não sei o quê. Guarde e já. eu é, eu acho que eu tinha uns oito, nove anos, eu vi que tinha um estande ali montado e que ia ter um karaokê com campeonato. <laughs> e eu me inscrevi no karaokê porque eu queria ser cantora, como eu disse. Entre outras coisas, atriz, esse lado artístico sempre ali. Você sabe? adora cantar, É, né? exato, adoro. E o cantando. violão tá em tá pé. Tá violão, tá exato. lá. Eu amo, tá em pé. E canto todo dia. Eu acordo cantando, vou dormir cantando. Eu tenho um rádio na minha cabeça que cada dia é uma música. Até que eu nem escuto rádio, porque eu tenho rádio na minha cabeça. Você canta o rádio. É, eu, não, eu acordo e falo assim, ah, hoje é tal dia. Hoje eu tô afim de ouvir tal coisa. Ei, e o gosto ouve... mais eclético impossível. Aí eu me inscrevi e cantei uma música do Toquinho chamada Aquarela. Aquarela do Brasil? Não! Do Toquinho, aquela. Uma folha qualquer, eu desenho um sol amarelo, e com cinco ou seis retas, é fácil fazer um castelo. Menininha. Nossa, que é, lindo. Me achando, Ai, é eu tô, me, é achando tô. me achando, me achando. Aí eu me inscrevi, não falei com meu pai, não falei com a minha mãe, porque eu tinha uma vida muito livre porque a infância ali no Guarujá não era um lugar tão perigoso, então eu ia a pé para a escola, eu tinha bastante liberdade para andar. aqui em São Paulo às vezes a criança não consegue, né, andar tanto sozinha sozinho para os lugares. Eu fui lá me inscrevi. não falei para minha mãe, não falei para meu pai. Quando os meus pais souberam, eu já estava lá nos na, finalistas, <laughs> concorrendo com uma outra menina que estava cantando uma música do Kid Abelha e eu ganhei. Ah! e ganhei um computador na época, estavam nem... começando a lançar computador Meu no Brasil Deus um computador céu. da Sharp que chamava Hotbit que era um computador assim que não tinha nem tela, ele era só um negócio que você digitava e ligava na televisão e eu ganhei um computador. E a minha mãe falou assim: gente, mas essa menina sem vergonha foi lá, se inscreveu, ganhou um negócio. Foi muito legal, foi uma emoção muito grande. Quantos anos, mais ou menos? Eu acho que eu tinha uns 8, 9, eu não lembro, mas isso foi uma emoção muito grande, assim. Me trouxe muito, muito prazer, porque eu fiz uma coisa sozinha, me realizei, fiz uma coisa que eu gostava. Foi maravilhoso. Uau. Lembrei disso, lembrei de uma felicidade. 12, 13, 14, uma memória. Adolescência, entre 12, 15 anos. O que, que vem na cabeça? 12, 13. Nossa, aí vai ser muito picante. Essa <laughs> idade começa a ficar picante, porque essa idade foi a idade que eu comecei a descobrir mais minha sexualidade, e eu, e eu uma sexualidade muito intensa hoje mais sob controle graças a Deus <laughs> mas, a, mas até os 28 foi muito intensa e mais de um jeito mais assim se descobrindo né então 12 13 foi a idade que eu comecei a descobrir a sexualidade então as ideias que vêm são muito pornográficas prefiro pular <laughs> são muitos olha. essa foi o que veio foi muito Vênus em Leão sabe foi muito, muito nossa então foram memórias muito ativadas nesse sentido. 12, 13 foi isso. Até parece jovem demais, né? Mas foi isso. 12, 13 e 14 foi a idade que eu descobri que eu fiquei menstruada pela primeira vez e que comecei a namorar, que comecei a despertar para a sexualidade, que tive o primeiro namorado, embora eu sempre foi muito precoce. O primeiro namorado na escola foi com 9 anos. 9 anos foi o primeiro beijo. Um namoradinho da minha idade ali, que a gente deu o primeiro beijo no teatro, aquele beijinho, assim. Uh. É. E com 16, 17, 18, uma 16, memória? 16, 17, foi a idade que eu comecei a ter os questionamentos espirituais que começaram a me perturbar um pouco, porque... Eu, como virginiana, ascendente em touro, com lua em touro, Marte em virgem, sete pontos de terra no mapa, quem entende de astrologia vai saber o que eu estou falando, eu tenho muito essa visão pragmática, empírica, de querer comprovação de tudo, sabe? Então, nessa idade, aqueles questionamentos que começaram quando eu tinha sete anos, de querer saber a verdade absoluta do universo, tipo, Deus criou tudo e quem criou Deus e etc., eles começaram a pegar, porque aí eu falei assim, calma aí, eu não sei a verdade absoluta do universo. Se eu não sei a verdade absoluta do universo, como eu vou ter uma ética, um manual? Isso é muito virginiano que é um manual, um manual de como viver da melhor maneira nesse mundo. Esse mundo foi criado pelo bem. Esse mundo foi criado pelo mal, ambos estão brigando, o bem existiu e aí veio o mal e aí o mal começou a brigar com o bem, mas no final o bem vai vencer. Tá, e aí então eu tô no bem, lógico, eu gosto mais do bem. Então todas essas ideias que são muito religiosas, metafísicas, mas que ao mesmo tempo base nelas e no paradigma que elas geram dentro da gente em termos de crença que você vai agir em termos éticos segundo qualquer coisa, né? isso me incomodava porque eu falava assim gente eu não sei o que eu vou fazer então nessa época eu comecei a ficar incomodada dos 16 aos 18 eu comecei a ficar um pouco foi a época que eu fui menos feliz por hum. conta da crise que isso me dava porque... existencial uma crise porque eu queria a verdade absoluta gente não tem hoje eu sei que não tem como ter <laughs> mas eu queria isso me incomodava. Porque, como virginiana, eu queria agir de uma forma ética. E eu achava que eu não podia agir de uma <laughs> forma ética se eu não soubesse os paradigmas do universo. Eu preciso entender. Você conseguiu tudo. entender isso? Você oh, só ficou muito louca a ideia? Não, Mas curti, foi curti, isso. Curti, foi curti. isso que incomodou. E aí, com 18, eu consegui sossegar o facho. Tá? Com 18, eu consegui sossegar o facho. Aí, Com 18, eu entendi que não adiantava eu buscar a verdade absoluta. Que ela não existe. Ela pode existir, mas eu não tenho acesso nessa vida, nesse planeta. Eu não estou dizendo... Porque se eu disser que não existe, eu já tenho uma verdade absoluta. É. Entendeu? Então, tem. Se eu falar, não existe a verdade absoluta, isso é uma verdade absoluta. Então, é a coisa ia bem além. Boa, você vê boa, que a coisa boa. é séria boa. mesmo. A cabeça de virginiana é complicada. E... Com 18 anos, o que aconteceu? Eu tive uma experiência com a Ayahuasca. Eu tinha ido... Viajar, quando eu voltei, meu professor de pintura me procurou e falou assim: Paula, eu fui numa experiência, num local, que a gente bebe uma bebida, que não sei o que, e eu me veio você. Eu falei para o outro pintor que estava lá, ele desenhou o seu rosto, sem eu ter falado o <laughs> seu nome. Eu falei, gente, não é possível. Ele falou: é, você tem que ir lá, você tem que beber essa bebida. E não sei o que. Eu falei assim, gente, será? Fui. Tomei essa bebida, chamada ayahuasca, muito conhecida. Que não considero que é uma coisa que todos. Devem tomar. Eu acho que o ayahuasca não é para todos. Então, acho que tem que se ver, Não estou dizendo que é uma panaceia que cura tudo, que resolve tudo até mesmo, porque essa não é a minha filosofia. Para alguns pode ser maravilhoso, como é o meu caso. Mas eu acho que a pessoa tem que ver bem se serve para ela ou não. Como tudo nessa vida. Como todo tipo de terapia e de, e de questões que podem ajudar ou não. Para mim, foi muito bom. Por quê? Porque, como eu era uma pessoa muito racional, muito empírica, muito pé no chão, que tudo queria provas, aí eu acho que ela fez assim comigo. Calma aí, minha filha, nem tudo é razão. Toph. É. Então, é como se ela tivesse me dado um tapa na cara, entendeu? E falou assim, ó, você é uma alma. E não você não vai ter prova que você é uma alma. Essa prova que você quer de que vai ter uma alma, que tem uma outra vida, que tem encarnação, a verdade absoluta do universo, que quem criou, quando foi que criou, e que nananã, você não vai ter essa explicação virgininha, bonitinha, <laughs> com assinado. Essa é a verdade absoluta carimbado em nome de tudo, do Deus e do Deus que criou Deus você não vai ter isso e aí eu acho que ela me deu esse, esse sossega leão no racional e aí eu falei assim chega para você não vai conseguir isso nessa vida se você for ficar nisso você não vai conseguir viver você não vai ser feliz então eu acho que foi incrível para mim Porque aí a partir dali eu senti que eu era realmente uma alma eu senti que eu estava aqui para evoluir em nome do bem e que é isso que eu eu, eu, eu falei assim, é isso que eu vou acreditar Pronto. É, eu não tomei mais ayahuasca, hoje em dia eu não tomo mais, mas não consagro mais, né? O termo certo, mas ela foi uma chave para me ajudar naquela época. É, eu, digo que ayahuasca, é, eu digo que a ayahuasca ela é que nem um violino: você pode tirar um som muito bonito ou não, porque depende de quem está usando. Então, tem pessoas que têm experiências que não são tão agradáveis. Né? Tanto é que hoje em dia, quando a pessoa vai tomar, ela tem uma anamnese para preencher, para ver, porque a pessoa tem que estar preparada, depende de cada pessoa. Sim. Então, a pessoa tem que saber se ela está preparada, porque é, não é uma droga, é uma substância enteógena, que Sim. é uma substância que, sabe o que é substância enteógena? É uma, é uma raiz. É, enteógena é uma substância que tem a capacidade de te colocar mais em contato com realidades espirituais, ou em contato com Deus. Por isso que ela é permitida no Brasil. Pelo é, é... é uma expansão de consciência através. Pode ser, mas depende de quem está tomando. Então é que nem o floral, que nem a medicina chinesa, depende de quem está tomando. Ela é uma ferramenta que pode ser ótima, depende de quem está tomando. Então eu, eu, eu acho que nada você pode chamar de panaceia. Pode ser lindo, floral? Pode, mas a pessoa pode não aproveitar. Você já não teve gente que passou pelo processo de coaching que você e não aproveitou? Ah, com certeza. agora é porque você é um, ruim, um profissional ruim não não teve pessoas que passaram e foi incrível teve então você está ali você é a ferramenta a Ayahuasca também é uma ferramenta a floral é uma ferramenta a psicologia é uma ferramenta agora depende da pessoa usar medicina a medicina é uma ferramenta você certo. vai lá no nutricionista o nutricionista te passa tudo bonitinho você não segue nada não vai adiantar vai adiantar não. a culpa é do médico Aí depois vai meu <laughs> médico não sei o que não. a pessoa fez tudo errado A pessoa vai no cirurgião plástico o cirurgião plástico fala assim olha você vai ter que fazer isso, isso e isso depois. Você não, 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 não. A pessoa não faz. Aí vai ficar todo ano fazendo lipo. Que figura! Ó, <laughs> oh, eu sou chegado na meditação. É, não, pra meditação ver? é maravilhoso. Os Canais e a conexão espiritual pela meditação. Todo estado de oração, estado de meditação, todo estado de foco, todo estado de, de atenção é um estado de meditação. Adoro. Paula, mas fala aí uma super dica para a pessoa ser feliz ou passar por essa terra de uma forma que ela vai fazer a diferença na vida dela e de algumas pessoas. Eu acho que vai muito na linha do que você falou aí da meditação, porque a meditação é gratuita, não é? você não depende de atravessadores. Então, por exemplo, você vai fazer um processo de coaching, precisa pagar um coach. Se você, você quer fazer uma pastral, você tem que ter um astrólogo que vai ter a visão. Você quer tomar floral, tem um custo. A meditação é um ótimo caminho. Então, a pessoa olhar para dentro de si, e a oração também, eu acho que a meditação e a oração elas são muito parecidas, muito né? Parecido. Então, eu acho que a pessoa saber olhar para dentro de si, e aí você não falou dos 28, mas com 27 e 28 foi quando caiu minha ficha de vez. Porque com 27 e 28 eu aprendi a meditar. Ah. É. Que eu fui num retiro espiritual ah, que de, um, de um grande mestre chamado Trigueirinho, que ele já fez a passagem também, e lá eu aprendi a meditar. Porque lá é um lugar que tem uma energia tão forte que ali, só de eu estar ali, eu consegui sentir esse silêncio interno e descobrir o que é estado meditativo, sem precisar de nada, nem de floral, de ayahuasca, de nada. Então a meditação é uma forma tão segura. Aí você vai falar, poxa, mas eu não consigo meditar de repente não vai ser na primeira vez vai procurando um lugar uma energia um mentor alguma coisa que te faça sentir que você entrou no estado meditativo no que você entrou no estado meditativo você não vai esquecer mais você vai saber quando você está meditando ou quando você está sentindo tá... é exato porque você sente então é um caminho muito bom e que você falou que é muito interessante porque ele você pediu uma dica então eu estou dando uma dica que não depende de energia monetária respirar. É, respirar, olhar para dentro, querer se conhecer. E eu acho que se eu fosse dar uma outra dica é olhar para si com humildade, vendo a sua sombra, se desapegando do julgar o outro, se desapegando de querer ser um ego que sempre é perfeito e que o outro que não é, vendo aquilo que você precisa transformar e na medida que você vê o que você quer transformar, aí eu encerro com uma frase que é Estar totalmente disposto a transformar-se e sabendo que isso cabe a você, não é o outro que vai fazer, não é uma substância que vai fazer, não é o floral, não é a máscara, não é nada, é você. Se você usar qualquer outra coisa que vem de fora e não fizer a sua parte, não vai adiantar. Agora, você pode usar um floral, você pode usar o coach, você pode usar diversas ferramentas e alquimicamente chegar na sua pedra filosofal, mas sempre a responsabilidade é sua. Eita, ser de Luiz, Querida, quero te agradecer, agradecer, agradecer. Aliás, falar com essas pessoinhas aí, você curtiu, né? Olha, a gente vai deixar aqui as redes sociais da Paula. E assim, se você se conectou e quer conhecer mais profundamente essa pessoinha, quer um atendimento, olha, que mulher incrível! Ser de luz. Obrigada, meu amor. Que coisa boa. É, quatro anos passa rápido, né? Muito. Mas pelo WhatsApp faz menos tempo. Faz três, acho. Faz três. Foi na pandemia que a gente se falou que você estava transformando tudo em online. E Sim. vai ficar a vida inteira transformando coisa porque você é virginiano raiz. <laughs> Trabalha mais que tudo. Virginiano bruxo, raiz. <laughs> Gratidão. Gratidão, meu amor. Agora ah, acho que é hora do abraço. Vamos, abraçar abraçação, alma. <laughs> Gente, que delícia! Obrigada pelo é. convite, adorei.